O Plätzl está sendo reconstruído no Bom Retiro depois de ser desativado naturalmente na década de 80. A equipe do programa Shalom Brasil foi visitar as obras com o vereador de São Paulo, Daniel Annenberg, responsável pela revitalização do local. Um marco para o bairro do Bom Retiro é a Rua da Graça com a Rua Correio de Melo, que na década de 40 começou um ponto de encontro dos judeus. A gente analisou o histórico da coletividade judaica e ela foi iniciada mais ou menos na época de 1920, aqui no Bom Retiro, que eles chegavam na Luz, em direção aqui, o bairro era um espaço mais barato, e eles começaram a vida aqui no Bom Retiro. Então, agora em 2020, a gente tem o prazer de ter o centenário da coletividade judaica no Bom Retiro. E através de contato junto ao Daniel Annenberg, que foi de braços abertos, ele abriu a mão para nós, a capacidade, e criou justamente esse lugar do Plätzl. O que seria o Plätzl, né? É um pão pequeno onde tem várias cebolinhas. E aqui, na época antiga, os nossos conterrâneos vinham aqui, se conversavam, dialogavam. E quando lotava essa região, eles iam para o outro lado da esquina. Lotando aquela região, eles iam para outra esquina também. E por final, eles completavam aquela quarta coisa. Então, aqui é um ponto centenário que toda a nossa coletividade veio pertencer. É um ponto de referência onde se fazia tudo. Aqui se conversava sobre os problemas do bairro, se fazia negócios, se vendia até arengue. A gente já fez várias postagens sobre o Plätzl, os personagens que quase que todos acho que já se foram. Realmente é um bom ponto de referência, de memória para o bairro e para a revitalização do mesmo. Uma esquina comum, mas com muitas lembranças, histórias e saudades da vida que existiu por essas ruas. A minha idade, eu não frequentei o Plätzl, né? Porém, nasci no Bom Retiro, fui criada no Bom Retiro. Fui morar no Bom Retiro e meus pais tinham loja no centro comercial, aqui na esquina. Então, eu era obrigada a passar nessa esquina para ir para minha casa, ou a pé ou de carro. Eu tenho a memória aqui na minha cabeça, que aqui é o meu lado esquerdo, era a primeira Copenhague no Bom Retiro, da família Copenhague. E aqui à minha direita, onde nós vamos estrear esse boulevard para nós, seja, era uma concentração enorme de homens que falavam de dinheiro, trocavam dinheiro, falavam da guerra, falavam de geschäft, falavam da família, e isso era uma grande família. É o espaço dos nossos avós que vinham para cá, vinham sempre conversar sobre como estava o mercado, como estava a vida de cada um e quem teria que ajudar, né? Quem seria o próximo. Trazer o Bom Retiro para reviver, eu acho que é uma homenagem a todos os nossos avós e todos os imigrantes que vieram para o Bom Retiro. A reconstrução me faz voltar ao passado e com muita emoção, porque eu relembro nesse local meus tios, nos domingos de manhã, vindo para cá, conversando, reunião de amigos, eu sempre passava por aqui e é muita emoção. Olha, o Plätzl é um lugar muito especial para todos nós da comunidade judaica. Muito antes de Facebook, Twitter, Instagram, o Plätzl fazia tudo isso e muito mais. Quantas pessoas, casais que se conheceram no Plätzl, quantas pessoas que fizeram a sociedade, Geschäft no Plätzl, quantas pessoas que fizeram amizades, até hoje, que carregam no Bom Retiro, que foi criado no Plätzl. O Plätzl era o centro, era o coração da comunidade judaica naquela época no Bom Retiro. Então é assim, é tão emocionante poder escutar tantos relatos, tantas pessoas diferentes, memórias lindas do Plätzl, porque foi o coração aqui do Bom Retiro, do nosso Bronx querido. Viva Bom Retiro! O vereador de São Paulo, Daniel Annenberg, em parceria com a subprefeitura da Sé, iniciaram as obras do Plätzl. E com um olhar atento, se preocupam com cada detalhe para reconstruir o local. Olha, eu fico muito feliz que esse é um espaço especial para todos os moradores do Bom Retiro e para toda a nossa comunidade judaica. Então, esse é um espaço que as pessoas vinham, conversavam, ainda vêm, discutem, debatem. Você vê que está cheio aqui hoje, inclusive. Então, eu fico muito feliz de ajudar a recuperar esse espaço e fazer com que esse espaço tenha a relevância de novo que sempre teve na nossa comunidade. Então, eu estou muito feliz e espero que a gente possa terminar essas obras o quanto antes, para que a gente possa entregar para todos os moradores, comerciantes, o pessoal que vive e que faz pulsar o Bom Retiro. E qual que é a sua memória
de vida aqui do Plétzel e do Bom Retiro? Olha, a minha memória de vida é muito especial. A minha bisavó, a Babe, morava aqui no Bom Retiro e eu vim aqui, principalmente nas grandes festas, para comemorar com ela. Então a gente vinha, comia varene, comia gefilte fish, pão preto. Então é uma memória afetiva de muito pequeno e eu sou apaixonado pelo Bom Retiro. Saudação a todos, TV Shalom. Lugar mais importante, mais simbólico para toda a comunidade. Acho que a gente está aqui num ponto que, um triângulo aqui que junta três ruas, é um ponto muito simbólico, já faz parte do calendário de um ponto super importante para a cidade. Aqui a gente faz uma intervenção, é um pedido aqui da comunidade, representado aqui pelo Daniel Nemberg, que também representa a comunidade, então ele nos procurou e aqui a gente faz uma intervenção. E o mais interessante é que esse desenho aqui desse projeto foi feito a quatro mãos. Então é a prefeitura e a sociedade trabalhando junto, então as árvores que foram escolhidas representam também a comunidade, então todo o projeto foi desenhado conjunto com a sociedade. Então estamos aqui historiando aqui para ver como está ficando, decidindo aqui em conjunto, então é isso que é importante, a gente fazer tudo isso em parceria e trazendo esse benefício a todos. As obras estão previstas para terminar no começo de dezembro, com um monumento para a inauguração na Praça do Plétzel. Dona Clara está ansiosa para ver o movimento aumentar na porta do seu restaurante, que já existe há 26 anos, de frente para o ponto que será o Plétzel. Muito legal, eu gostei, porque vocês aqui encontros de ponto, né, aqui, pensando muito bom. E para celebrar o início das obras do Plétzel, na véspera do Rosh Hashanah, o toque do shofar.